Bom, estamos aqui na Campus Party Brasil 2008, na área de case mod, na área de modding, e todas as nossas palestras estão sendo transmitidas online para todo o Brasil e mundo. Quem quiser acessar é só entrar no fórum da case mod.br e ver todas as palestras e oficinas.